Receita com Fidaia! Mãe, qual a receita de hoje? Pavê de pitaia. Eita delícia! Pessoal, essa receita é muito saborosa e super diferente, feita com a pitaia. Você conhece a pitaia? Já temos vídeo aí no canal das receitas com pitaias e também falando sobre a pitaia. Você que está assistindo o vídeo, deixe o seu like, se inscreva e ative o sininho. Assim você vai ficar por dentro das novidades do canal Cássia Ternura. Agora vamos lá para a receita de hoje feita com a pitaia. Vamos lá! Já tem vídeo aí no canal ensinando como fazer esse doce. Eu não vou falar a quantidade porque vai depender do tamanho da sua forma e do tanto de doce que você quer. Para fazer o creme, eu vou usar 1 litro de leite, 3 colheres de sopa de amido de milho e uma caixinha de leite condensado. Para fazer a base, eu vou usar esses biscoitos de rosquinha, mas você pode estar usando um biscoito de maisena, aquele de champanhe, fica aí da sua preferência. E a quantidade vai depender do tamanho da sua forma e o tanto de pavê que você quer. O leite para molhar as rosquinhas. Agora vamos lá para o preparo do pavê de pitaia! Vou iniciar fazendo o creme. Vou colocar todos esses ingredientes em uma panela que não está no fogo, misturar e só depois que eu levo para o fogo para cozinhar. Mexendo, pessoal, senão queima. Esse é o ponto, fica bem cremoso, igual ponto de mingau. Agora eu vou desligar o fogo e deixar o creme esfriar um pouquinho. Conforme o creme vai esfriando, ele pega uma consistência. Pessoal, já organizei a mesa. O creme já está pronto, o doce, o biscoito. Agora vou fazer a montagem do pavê. Thank you.
Olha só que lindo esse pavê, pessoal! Fica aí a dica para você estar aproveitando a pitaia e fazendo esse delicioso pavê que fica lindo e muito saboroso. Espero que vocês compartilhem esse vídeo, hein, pessoal? Para que outras pessoas conheçam a pitaia e possam fazer receitas com ela. Agora vou experimentar esse pavê de pitaia. Vale muito a pena fazer. Espero vocês nos próximos vídeos. Um beijo e um abraço ternurinha para cada um de vocês. Tchau!